Uma das maiores contradições no ano novo é relacionada à cor da roupa usada na hora da virada. Eu, particularmente, sempre passo a virada de branco, é a cor básica para mim. Mas tem gente que não abre mão do branco, claro, para atrair paz. Eu não abro. Mas existem outras opções que podem trazer o quê? Amor, dinheiro, saúde. Quem vai trazer essa reportagem é o nosso mineirinho, Marlon Santiago. Réveillon tá aí, todo mundo em casa, preocupado com qual roupa vai usar agora na virada do ano. Mas você sabia que os números interferem muito nesta questão? Por isso nós estamos aqui para conversar com a Alessandra, numeróloga. Inclusive, ela já está fazendo as contas aqui para saber qual roupa você vai usar. Eu também quero saber a minha. Segundo a numerologia, 2024 é o ano universal 8. Então, a cor do 8 na numerologia é o rosa. Então, se você quiser passar pela numerologia, coloca o seu branquinho básico que você curte, que a gente adora um branquinho básico, né, para garantir, e coloca um brinco rosa, coloca uma roupinha rosa, coloca alguma coisa rosa para garantir. Mas o que os números interferem na cor da roupa que você vai usar na virada e no decorrer do ano? Segundo a numeróloga, muita coisa pode mudar por conta do seu look, mas para isso tem uma continha que você precisa fazer. Então, dia mais mês mais ano universal. Ou seja, você vai pegar o 16 mais 9 e mais 8. Que se você somar aí, vai dar 24. Então, 24 você vai reduzir para 1. Aí vai na tabelinha anil. Então, você vai usar ano que na virada, dia 31, alguma coisa para te trazer força, para te trazer energia, o azul escuro, o anil. 2024, para o nosso repórter cinematográfico, por exemplo, promete. Uau! Ele vai ter um ano pessoal 8 com um ano universal 8. Ou seja, ele vai usar alguma coisa rosa e você vai ter justiça, prosperidade, sucesso material. Vai ter grana, joga na loteria, porque eu acho que vai ser o seu ano. Mas ainda de acordo com a numeróloga, não é só a cor da roupa e os números que vão determinar como vai ser o seu ano. Tudo na vida tem que ter intenção, tem que ter fé e tem que acreditar. Não adianta você usar uma roupa verde ou você usar o anil se você odeia o anil, entende? Você já vai passar emburrado na entrada do ano porque você está com aquela cor que você odeia. Então, passa com a cor que você se sentir bem, porque o que importa é a sua frequência. É você estar bem com você mesma naquele momento para você jogar para o universo que é isso que você quer para o seu ano. E aí, com qual roupa você vai passar a virada do ano? Responde aí na tua casa, eu respondo aqui no estúdio. Branco e amarelo, sempre.